Bom dia, meus amigos. Em alguns lugares pode ser boa noite, em outros lugares pode ser boa tarde. Eu e Madalena estamos retornando à casa do nosso amado senhor João e da nossa querida dona Nelly. Hoje nós vamos ali para assentar uma porta que ela nos pediu, mas que devido a algumas situações nós estamos voltando só hoje. Graças a Deus por isso. Nós vamos lá então passar umas horas ali, apesar do que está acontecendo, né? A gente não está podendo sair de casa como antes, mas em breve isso tudo vai acabar. Se Deus quiser, vai acabar tudo e nós vamos voltar a fazer nossas viagens, nossas gravações, ver nossos amigos outra vez. E assim vocês terão conteúdo para do nosso canal para assistir. Eu sei que vocês gostam. Desde já eu quero agradecer esse carinho especial que vocês têm para conosco. Que Deus abençoe a todos. E vamos para mais uma luta, mais uma vitória, tá bom? Fala, dona Madalena. Oi, gente. Chegando aqui na dona Nelly, trouxe umas coisinhas aqui para ela. Trouxe banana, embora a gente esteja chegando no sítio, mas a gente trouxe banana, pães, deixa eu ver o que mais que eu trouxe aqui. Aqui tem laranja e umas bananas que eu havia pegado em casa, aí o Cícero comprou essas outras. É, eu trouxe biscoito de polvilho e trouxe esse óleo de coco aqui para ela passar na pele. E usar no cabelo ou para cozinhar, ela que vai ver para que ela vai usar. E trouxe tá aqui misturada tá um desodorante para o seu João, um desodorante da Avon, para ele não ficar com ciúmes. Então vamos lá, Cícero, começar nosso trabalho, né? Sim, senhora. Comer alguma coisa, porque é de manhã. A gente vai reforçar o estômago e depois começar, tá bom? Vamos lá. Dona Nelly! E hoje tá uma manhã agradabilíssima, não tá frio, tá fresco. Tá pedindo blusa aqui pra nós, mas não tá frio, tá bem fresquinho. A bucha aqui que interessante, ó. A bucha já tá num ponto. Ela tá no talo ainda, mas já tá, ó, que beleza. Isso para tomar, aí tá entrando uma gavinha aqui dentro, ó. Ela tá amarradinha isso daí também? Não, ela, a gavinha dela pegou no arame ali, ó. No arame. E a dona Nelly amarrou. Porque acho que ela tá pesada. É. Isso para tomar um banho. Madalena levou aquelas uma caminhoneta. Já estamos usando já. Isso é muito bom. Elas estavam escuras, gente, pelas que eu levei. E eu coloquei de molho no cloro. Fica bem clarinha, fica macia. Uma delícia de bicho. Aqui tem mais. Ai, que beleza essa daqui, ó. A outra grandona ali. Que coisa mais linda. Que mão abençoada que ela tem. Tem outra pequenininha pra plantar ali. E a terra também é outra abençoada lá, que bom. E aqui tem uma pequenininha. Ai, que graça. Vou ali cá, Madalena pra Madalena. A dona Nelly tá ali com um cachorrinho que parece um leão. Olha o tamanho disso. Bom dia, dona Nelly. Bom dia, Cícero. Aí, pessoal, mais uma vez, você se gosta dessa família e me cobra sempre assim, Cícero, volta lá mais na casa da dona Nelly e do seu João. Não pode abraçar, mas eu abraço, viu, gente? É, né? Não pode, porque eles dizem que não pode, né? É verdade. Mas não tem nada a ver, não. E seu João tá onde? É? E esse cachorrão aí? É do Miguel, né? É um cachorro ou uma cachorrinha? Cachorro, macho. Que belezinha. Titico, né? Da onde que veio? É do Miguel. Então, né? mas então, ele ganhou, não sei de quem que ele ganhou. Que gracinha, não? Já é todo dengado já. E a mãe dele sai pra trabalhar cedo, larga ele aqui, ó. Entendi.
deixou ele, agora tem que cuidar dele, né? Que ele é muito novinho. Vai entregar as coisinhas pra ela, bem? A dona Nery trouxe pães, trouxe banana. Ai, que bom. Sabe o que eu trouxe pra senhora também? Ah. Lembra do óleo de coco que eu falei? Ah, sei. A senhora usa ele até na pele, dona Nery. Tão bom que isso é. A pele tá tão ruim. Dá pra ele hidrata, né? Pra passar no cabelo. Hidrata, sabe? Ah, tá. E pra cozinhar, né? A senhora sabe, né? Que usa pra cozinhar. Obrigada, Madalena. O óleo de coco ele é bom pra tanta coisa e muitas vezes a gente não sabe, né? Eita, virou aqui. Virou? Acho que eu abri. Olha. Bom. Tava um cheirinho. Mas ainda bem que é um perfume, ainda, né? Ainda bem que tá. Ainda bem que tá separado aqui, ó. É. Eu abri pra cheirar? Acho que foi. Acho que você abriu ali e esqueceu. Que gostoso, né? Do avô. Muito obrigado, Madalena. Essa mesa tá cheio das coisas. Uai, ainda bem. Ficou cheio de perfume. Ainda bem que tem coisa aqui. É. E para reforçar, nós trouxemos pão fresco. Ele toma café da manhã, sai tudo zoado e larga as coisas aí. Ó. Bom, ainda bem que a senhora tem uma mesa abençoada, onde tem o que comer, onde tem o que beber. E a Madalena ganhou uma torneira quente. Ah, é? Quer dizer, a torneira quente. A torneira é fria. É que a torneira tem o sistema de aquecimento. E ela tava. Agora tá lá, usando água. Eu falei, não usa muita água quente, não, porque senão estraga a sua pele. Estraga a pele, né? E também a força depois, no fim do mês, né? É. Então tem que usar com sabedoria. Mas eu não gosto de água muito quente, eu uso bem morninha. É, né? É, só quebrada a frieza, né? Mas mesmo assim, querendo ou não querendo, ela tá sendo ligada, né? E sendo ligada, ela tá gastando. Bom, mas foi feito pra aquecer. Ainda bem que é por um período curto, aqui no nosso estado, o frio, ele não demora muito pra ir embora, não. É, joga ela no forno, se estiver chegando mais. Bom, pessoal, agora eu vou dar um tempo pra mim tomar um café, comer um pão. Pegar no batendo, tem o que fazer hoje e não é pouco, não. Olha lá, o seu João já tá tomando um café, comendo um pão fresquinho. Bom, bom dia, né? Chegou mais um amigo aqui, que é irmão da dona Nélia. Também trouxe pão, a coisa que hoje tá abençoada. Cadê Guilherme? Olha o Guilherme aqui com o cachorrinho, ó. Guilherme conseguiu um cachorrinho, é seu, Guilherme? Nós estamos calçados, gente. O Guilherme já está descalço, ó. Uma hora dessa, sem blusa. É, para quem veio da cidade, já se adaptou, né? Bem na roça, né? Hein, Guilherme? Vou levar você para a cidade de volta, Guilherme. Não. Vou levar você lá para a cidade onde você morava. Não, não, não. Ô, Guilherme, você não quer ir para a cidade outra vez, lá onde você morava? Não quer nem saber de papo, quer saber de brincar com o cachorrinho. Ah, com aquele pequeno. Tanto pequeno. Bora. Ô, tio, ó. Isso aí faz um bem muito grande pra criança. Acho que o cachorrinho mais chiquitoso. Olha o tamanhozinho. Olha o tamanhozinho. Onde você vai, rapaz? Você vai, hein? Onde ele vai, hein? Quer tocar comigo? Quer brincar comigo, com a Madalena, com todo mundo. Não é, mas ele também... Ô, tia, tira a mão, ó. Isso faz qualquer criança feliz, né? Só não tem tamanho, né, bem? Olá, tio. Oi. Mim. Você falou que chegou aqui uma vaquinha? Sim. De quem que é essa vaquinha? Colocou pra dar cria. Colocou pra o quê? Pra dar cria? Sim. Com marido. Mas quem foi que comprou? Não comprou não. Eu tô com outro cara. Ah, só trouxe pra cruzar com o touro? É isso? Marido, não é? Não é lugar de ir. Ah, trouxe pra fazer o cruzamento. É? Tomou um café ali porque eu fico conversando. Senão, eu acabo não tomando meu café. Mas o pão eu já comi. Pensa no pão gostoso. Biscoitinho. Biscoitinho, esse biscoitinho da onde que é? Daqui de Limeira mesmo? E que tem uma fábrica muito boa de Não é não, é de Cotia. Biscoitinho Cotia, velho. Limeira tem uma fábrica muito boa também. Tem telefone tocando. Gente, o Cícero vai assentar essa porta aqui, porque ela só tá colocada com uns pregos aqui, Malemar, só pra usar, né? Então ele vai assentar ela direitinho. Ele tá ali, ó. E aí, Circinho, tá animado? Lógico que tô animado.
Tem que estar animado. O sol tá maravilhoso, gente. Maravilhoso mesmo. Dá a vitória. Quando você quer, você tem. Quando você não quer, você não tem. Olha que dia lindo que Deus nos deu. Tadinha, dona Nelly, né, preta? Tá de ação. Isso é maneira de um camarada assim entrar na porta? Ah, mas às vezes a pessoa não tinha com o quê, né? Então, foi um rapaz que fez aqui. Não precisamos citar nomes, porque a nossa intenção não é denegrir a imagem de ninguém. Porta essa porta, é isso que eu ia falar, ela é estreitinha porque é de banheiro mesmo, né? Agora vamos pro serviço, né? Vou encostar ela aqui. Ela tem que abrir lá pra dentro, senão ela tá da forma errada aqui. Eu não vou botar dona nela, se ela querer que abra pra fora, mas tá errado abrir pra fora. Se for abrir pra dentro, vou ter que mudar isso aqui, ó. Tá tudo fora dos conformes. Essa... Oi? Adubadiça? Não, eu digo a chave automaticamente tem que ser pra dentro. Porque do jeito que ela tava colocada... Tá errada. Então eu vou ter que inverter ela. Não, mas se você inverter a fechadura... Ó, se eu fizer, eu vou ter que inverter pra cá, tá vendo? Ó, aí, ó. Não, se você inverter a fechadura, não dá certo? Não, no caso aqui, essa porta, ela era de abrir para a direita. Aqui o certo mesmo é abrir para a esquerda, lá. Você vai entrar dentro do banheiro, você abre para a esquerda. Sim. Então, nesse caso aqui, não tem como eu mudar. A não ser que eu vire a porta e tire isso daqui e passe para o outro lado. Ó, aí eu vou ter que fazer esse mesmo trabalho para o outro lado. Vou ver com a dona Nélia se ela concorda. Tem que fazer essa abertura aqui, esse rasgo aqui na madeira. Lá do outro lado. Não, mas se você virar de ponta cabeça aí, do jeito que ela tá, dá certo? Ó, eu vou fazer o que você tá falando. Vou fazer isso aqui. Ó. Sei lá, eu tô pensando como mulher. Aqui, mas de repente a altura aqui, não dá certo. Ó, tá lá pro lado de dentro. Então eu vou ter que fazer o quê? Eu vou ter que ver com a dona Nélia se ela concorda. Ela vai concordar sim. Vou ter que fazer o trabalho ali tudo certinho. Vou precisar da sua ajuda, inclusive, viu? Sim, senhor. Porque agora aqui, ó. Ele colocou. Tá vendo? Tá escapando tudo? Colocou tudo errado. Bom, vou arrumar, vai. Não vou ficar criticando ninguém, não, porque não vai levar nada a crítica mesmo, né? Então, eu vou tirar isso aqui. Inclusive, tá novo isso aqui, viu, Madalena? Ela falou que era de outra porta, né? Eu vou tirar esse espinho, vou pegar a turquesa ali. Eu vou virar essa porta. Thank you.
Madalena, se der alguma coisa, se precisar, você fala, tá? Não, não. Você pegou a marreta já? Não, eu tive que quebrar aqui com outra coisa, porque disse que ele colocou ficou alto. Oi, Dalena. Eu pensei que você estava fazendo alguma coisa. Não, por enquanto não. Eu tenho que aumentar só o... Ele colocou o parafuso aqui, eu estou tirando para colocar outra vez. Ah, tá. Cara, colocou o prego, né? Tá vendo aqui? Ele colocou no lugar errado. Agora eu não sei o que eu vou fazer. Porque, ó, o furo aqui, ó, tem que trazer ele pra cá, tá vendo? Então, tá acontecendo. Deixa eu guardar isso aqui. Fora. Tem que trazer o furo com a broca mesmo. Cabeça lá, mano. Se não for na cabeça, não serve. Tem que ser maior ou menor? Hã? Tá vendo? Esse tamanho aqui, ó. É esse aqui. Esse tamanho aqui, ó. Desse tipo, dessa cabeça aqui. É, essa cabeça aqui. Só que eu precisava de uma, dessa aqui, a amostra. Esse aqui, esse é a amostra.
ferramenta que nós conseguimos encontrar. Vou contar uma coisa para vocês. A Madalena teve um tempo, hoje nem tanto. Eu saía com ela, aí eu ia catando esses parafusinhos, sabe? Não podia ver uma porca, não podia ver um parafuso, não podia ver um prego. Hoje eu tô menos. Mas isso aqui é tudo coisa que eu venho achando há anos, junto com Madalena. Olha o balde aí, isso aí tudo que eu, pra ver. Que eu venho achando. Esses são os pequenos, né? É lógico que eu tenho, esses são um pouco. É lógico que eu tenho também parafusos guardados, parafusos especiais que a gente compra na loja. Mas isso aqui é a maior parte, e aí eu posso falar que 90% foi achado, jogado fora. É de móveis velhos. Geralmente de móveis velhos, né? Uma parte é de móveis velhos. Ferramentas velhas que ele vai desmontando e guardando os parafusos. Aí às vezes dirigindo, ele falava assim, ele parava o carro, eu perguntava, o que aconteceu? Não, não, nada não. Ele ia lá, tinha achado um parafuso, às vezes, desse tamanhozinho assim. Ele perguntava, como que você enxergou? Eu não sei. Ele nem sabe explicar como que enxerga o parafuso. Como é que dirige e prestou atenção no chão e vê um parafuso, vê uma porta, vê uma arruela. Teve um tempo da minha vida, uns anos passados aí, que em um ano eu achei 3 carteiras com dinheiro, né? Lógico. Devolvi para os devidos donos. Achei um relógio muito bom, um Oriente japonês. Celular, achei 2 celulares. Mas aí a Madalena falou, mas como é que você vê? Não é como é que eu vejo. Parece que é algo que me acompanha. Eu estava vindo com um amigo meu ali na cidade de Rio Claro. Estava vindo com um amigo meu numa avenida. De repente eu parei o carro e falou, o que foi que aconteceu? Eu falei, não, só um minutinho. Eu voltei com a nota de R$50 e ele não viu. Estava na ilha caída lá e ele não viu. E a gente não podia comprar, né? Primeiro que morava num lugar que nem passo pra gente ter um cavalinho tinha. Então tinha que dar os pinotes. Boa, tá fora do lugar. Aí ele queria porque queria um cavalinho. E foi uma luta, porque a gente que é pai, a gente quer satisfazer os filhos da gente, né? E eu falei, meu Deus, como é que eu vou fazer pra conseguir um cavalo pra esse menino? Eu trabalhava cedo pra comer à noite. E a gente estava numa luta grande, no sentido de começando nossa vida, hein, Madalena? Tem que achar outro? Talvez eu pudesse ser. Aí o que aconteceu? Eu trabalhava numa empresa, era motorista lá. Trabalhava com a pílula Kombi. Não, com a Pampa. Aí eu estava indo num bairro de gente rica, levar um documento, e eu vi que uma mulher estava colocando algo na calçada. Eu passei. E vi bem no cantinho, assim, rapidinho, que era um cavalo de plástico, um cavalinho assim, de plástico desse tamanho. Na cabecinha dele tinha 2 lugares para pegar assim. E ele estava colocado com 4 molas
4 molas? É, tinha uma armação. Uma armação quadrada, de ferro, né? Uma armação de ferro. Tinha 4 molas. Né? Isso, tinha 4 molas. De maneira que a criança sentava, a criança ia pra frente e pra trás, assim, ó. Mas, gente, mas eu fiquei numa alegria tão grande, eu acelerei essa pampa. Balançada. Que eu já tinha passado, não dava pra dar ré, porque era mão única. Aí eu dei uma volta no quarteirão, pedindo a Deus que fizesse com que ninguém visse aquele cavalinho. Quando eu cheguei lá, o cavalinho tava lá. Liguei o pisca-alerta, peguei aquele cavalinho, coloquei em cima da pampa. Pensa numa alegria que esse menino ficou. Esqueceu completamente o cavalo que ele queria, que era de verdade. A gente tem até foto, dá pra você pôr as fotos depois. É verdade, tem até foto desse. Ele sentado no cavalinho. Esse cavalinho, até minha última filha, que é a Cássia, também brincou nele. E outras crianças, meus sobrinhos brincaram também, a gente não tem fotos, mas os sobrinhos que foram vindo também brincaram nesse cavalinho. E vou falar uma coisa pra vocês. Essas coisas que vem acontecendo na vida da gente, com certeza tem outros inscritos aí, outros amigos queridos que já passaram por situações, se não igual a nossa, quase igual. E filho vinho, filho pedir pra gente algo e a gente não poder dar. Mas como a gente sofre. E eu ficava pensando, meu Deus, como eu vou fazer pra dar um cavalo pra esse menino? Mas Deus sabia onde estava a resposta. E é assim, né? Às vezes o filho da gente é criado ao lado de outros que tem uma posse um pouco melhor, o pai ganha um pouco melhor, e a gente sofre porque o nosso filho perde essas coisas. Mas Deus foi muito bom e tem ajudado. Criamos filho, agora estamos criando os netos. Ajudando a criar os netos. Criando não, ajudando. Que graças a Deus os filhos podem, né? Mas a gente ajuda sempre. E é assim, a vida vai seguindo o seu curso. Nós vamos indo. Teve um inscrito do canal, ele foi muito dócil comigo com o comentário que ele fez. Ele vai saber do que se trata. Que eu tô falando. Isso que eu tô falando aqui. Ó, o João dirigindo a pompinha lá. Sobre filhos, sobre netos. É uma grande verdade. E quem já passou, sabe. E quem não passou, vai saber. Mas esse inscrito fez um comentário a respeito desse meu jeito com a Madalena, de ajudar as pessoas. Eu quero dizer, meu querido, é que aquilo que eu te falei, vê se acha que uma cabeça distribuída nem maior. Eu falei pra ele que eu faço isso com a Madalena. Com 3 aqui, ó. Vê se... A gente faz por amor, né? A gente faz por... Pequeno. Faz por carinho mesmo, viu? Vou tentar. Faz por carinho, faz por amor mesmo. Já cheguei em lugar assim, e a pessoa tá lá sozinho, gente, sozinho, batendo um concreto. Eu parar e ir lá e falar assim, precisa de ajuda aí, amigo? A pessoa fala assim, rapaz, eu preciso. Eu falei, não, eu vou te ajudar. E eu te ajudar. E por isso Deus sempre me abençoa. E abençoa também, e abençoa a Madalena. Com certeza. Dona Nelly não tem alguém que sabe assentar uma porta para ela. Os filhos dela são carreteiros, são meninos que trabalham com uma outra linha. Cada um faz aquilo que Deus comissionou a pessoa para fazer, né? Então eu falei, não, Dona Nelly, pode estar tranquila que eu vou te ajudar com a Madalena. E aqui eu vou ter que fazer esse trabalho tudo para ela outra vez. É lógico que não dá para a gente fazer tudo. Tem muito serviço lá na casa, na sede, que tem que fazer. Aí tem que ser pedreiro que
eu trabalho até mais tarde. Então, outro dia, estar aqui com ele, ajudando. Dando uma mão, né? Dando uma mão pra dona Nelly. Hoje eu não tô lá na cozinha, mas sempre que eu posso, eu tô lá. Mas hoje eu preferi ficar aqui com ele, porque, pra falar a verdade, estou um pouco cansada. Então, eu preferi ficar aqui um pouco, porque o trabalho da cozinha é bem dispendioso, né? Dispendioso. Dispendioso. Como que tá? E a gente cansa muito na cozinha, viu, gente? Então, embora eu goste muito, muito mesmo, acho que eu achei outro. Mas é bem cansativo você ficar cozinhando a lenha. Mas é gostoso, eu faço por amor. Mas hoje eu vou ajudar mais o Cícero aqui, até porque a gente precisa ir embora mais cedo hoje, né, Cícero? É. Então, se eu puder ajudar aqui, eu vou ajudar. Agora aqui, ó, eu mexi, ó, então é só tirar um pouquinho, pegar o formão. E essas ferramentas, pessoal, eu venho comprando porque eu aprendi a trabalhar com uma pessoa muito boa, um ex. Hoje ele é pastor, mas ele era mestre de obra. E ele me ensinou muita coisa. E eu venho comprando porque eu sei que uma hora eu vou precisar, então agora eu estou precisando. Está errado, viu, gente? Usa um maço para trabalhar com isso aqui. Só que eu não tenho um maço, então eu estou usando martelo mesmo. Aí, pronto aqui. Vem deitar pra baixo. Também? Tirar um pouquinho aqui? Tirar um pouquinho também. Nossa, ficou duro, né? É bom. Tá atrapalhando aqui. É bom, né? Anterior, entendeu? E não pode. Tem que ser colocado da forma correta. Senão não vai funcionar. Então eu vou ter que tirar todas isso aqui, ó, e refazer os furos. Pra ficar um servicinho melhor e bem feito, né? Apesar que aqui por fora, aí vai rebocar todas essas paredes. Vou ter que acertar tudo isso daqui, ó. Que ficou de qualquer jeito. Mas a gente faz. Eu tendo tempo, eu faço com prazer, viu? Com alegria mesmo. Já falei isso, né? Pode ficar muito maçante, ficar repetindo. Aí, coisa gostosa de ouvir, ó. Ó. Botou um ovo, com certeza. O jeito que ela saiu dali foi ovo.
tirar os parafusos maiores, porque ali já não vai dar mais. A água aqui fresquinha. Eu não sabia que você dirigia, João. Olha o João ali, deixa eu mostrar o João. Dirige bem, João. Obrigado. Tem quantos anos? 12. Dirige bem. Opa. É, na roça é assim mesmo, aprende a dirigir cedo, né? Cedo. Isso aqui é o neto do seu João. O Joãozinho. Joãozinho. Ó, o Joãozinho. Olha o tamanho do Joãozinho, gente. Tá maior que eu. Eita. Como se eu fosse tão grande, né? Parabéns pelo que você fez ali. Obrigado. Foi pro Madalena. Fiz direitinho, com segurança. Sabe acelerar. Parabéns. Não acelera o carro, judiando do carro. Não adianta judiar do carro, né? Não. Vai ficar muito grosso. A cabeça dele vai ficar pra fora. Olha aqui. Ô, meu ajudante, vem cá me ajudar. Olha o que eu achei, gente. Me ajudou. Olha aqui. Tá filmando agora. Isso chama escarificador de horta. Dá pra aproveitar ele ainda, Madalena. Será que dá? Dá pra dar um trato nele ainda e vai ficar funcionando. Vou deixar ele reservado. O que eu vou ajudar aí? Preciso de mais, tá vendo isso aqui? Ah, eu tinha deixado um bem espetadinho aqui, caso onde? Precisasse. Ah, eu tirei? Eu ainda falei que não ia precisar, eu tirei, né? Eu deixei ele espetadinho assim, cabeça pra cima. Mas tudo bem, eu acho que novo. Eu acho outro, né? Porque ele vai ser quase impossível. Vou usar isso aqui, ó. Também dá. Daí vai. Ah não, muito grosso também. Na hora que chegar lá embaixo, a cabeça dele tem que entrar certinho. Assim não encaixar lá, daí dá problema. Muito pequeno. Achei um já. Achou? Era esse daí que eu tinha deixado aqui. Ah, é desse aqui, né? É. Entendi. Tá vendo como é que ele é espertinho? Ele tentou esconder, mas não adiantou. Você tá morando lá em Araras ainda, João? Tô. Tô. Mas você optou por lá por quê? Minha mãe, né? Ah, por causa da mãe. É. Nossa, bem, se achasse mais um desse aqui. E desde quando que uma criança com 12 anos opta por morar em algum lugar? É e tem que acompanhar os pais, ué. É verdade, né? Isso é verdade. É outro? Tem que achar outro? Ou quer correr dele lá? Outro. Achei que tava tudo certo, amigo. Deixa eu ver se aqui vai dar. De repente. Aqui, ó. Ah, não. Esse aqui é. De repente até dá. Cabeça. Diferente. Não, de repente esse aqui dá também. Tem que série, João? Sétima. Sétima série. Sétimo ano? Sétimo ano. Nossa, e como vai ser esse ano, hein? Então. Não vai ter férias, né? Oi, não vai. No meio do ano? Então. Deu, mandando. É, não tá dando as férias agora, né? Não, ele quer dizer, ele tá falando ali do parafuso que deu. Ah! É, porque as férias tá adiantando, né? É, vai perder tudo as férias. Então. Se voltar em junho, vai perder a férias de dezembro. Vai perder. Aí vai estudar direto? No meio do ano, né? É, né? Difícil, porque eu acho que no fim vai cansar mais. Acidente de trabalho não pode. É. Né? Você já escolheu o que você quer fazer, João? Já. Já? Engenharia mecânica. Ah, é? É. Que legal, João. Deus te abençoe nisso. Amém. Você, a de baixo tá pra fora. Tá? A de baixo tá pra fora. Ah, então, porque tá faltando, lembra que eu te falei?
Lembra que eu falei pra você que aqui, ó, tá com 62? Ah, não, mas esses, daqui, esses negócios aqui, isso aqui que eu tô falando. Vou ter que inverter ele. Deixa eu ver, vou ter que inverter, não, você tem razão. Como assim? Bem, segura bem forte aí, tá? Tá bom. Pode deixar. Os parafusos aí, então? Você põe só no meio, viu? Eu vou botar só um ali primeiro. Vou explicar uma coisa aqui, gente. Aqui, na verdade, eu teria que fazer um rasgo para encaixar a dobradiça. Só que tá faltando 2 centímetros aqui. A pessoa que assentou aqui, ó, o batente, ele não sabia que ia ser essa porta usada. Então, tá tendo um espaço de 2 centímetros aqui. Então, eu não vou fazer o rasgo aqui para dobradiça, exatamente para não ir mais para dentro. Eu tenho inscrito no canal que são excelentes carpinteiros. Eu não sou carpinteiro, tá? Eu ajudo na medida do possível, mas não sou carpinteiro. Agora eu vou tirar. Você é capaz de tirar? Tira pra mim outra vez. Uma varetinha pra pôr aí, Cícero? Hã? Uma varetinha. Deixou ali aonde? Não? Hã? É cana? Eu fiz um pouco de cana comigo, sabe? Bati comigo, com a parte de bico. Tá certo. Mas por que não trouxe o cara aqui embaixo, fica perto? Por que não trouxe o cara aqui? Ah.
Tá bom, vou fazer um pouco de caminhada. Você tem força, né? Eu não aguento levar. Guia, seu João. O homem deixa o cara lá em cima pra levar o saco aqui embaixo, olha. Se tá bom assim, então, se tá bom pra ele, pra mim também tá, porque não eu vou carregar, né? Então. Verdade mesmo. Viola para o senhor, né? Que é, Cícero? Eu comprei uma viola. Comprou? Eu tô tocando já umas musiquinhas já. Ah, é? Comprei um violão também, senhor. Olha só. Violão, dessa vez, violão bom. É bom mesmo. Quem sabe tocar um pouco, é bom. Eu não sei tocar nada, só faço o barulho. Ah, mas deixa isso aí pra quem... Mas quem diz que não é cantor, já tocou até bem, deu para acompanhar. Não foi que tocou o dia ali? Toquei lá um pouquinho, né? Ai, ai, ai. Que calor. Tá quente, hein? Então, em cedo tá frio, né, Cícero? Tá. Tá bem frio. Olha, trouxe óleo de coco lá, passa na terra depois. Eu encho o picuá do seu João, gosto muito do seu João. Seu João, seu João. Não trabalha, imagina se trabalhasse, né? É, ele não pode fazer esforço, tadinho. Como diz, ele não trabalha, trabalha, imagina se não trabalhasse. Então? Da rua, depois do encanamento da... É o que ele queria, né? Ele queria que eu enchesse pra mim ver, né? Que tá vazio. Ele disse que tá, que a caixinha tá aqui. Você já, você mexeu lá? Tá vazando aqui, ó. Então, é pra vazar mesmo. Aí tá enchendo a caixinha. Ele falou que tá vazando, ela não tá parando de vazar. Embaixo tá vazando. Aqui, ó. Uma molhada aqui, ó. Então? Ele tá faltando o Zé da Rosca. Faltando o Zé da Rosca. O cara fez um falou, não, mas tudo errado aí embaixo. Ficou bem assentada, colocadinha, só que agora aqui eu tenho que dar um grau. Sabe o que é um grau? Eu fui lá tentar chama de coletor aqui, só chama de guarda-roupa, mas tem que tirar, mas tem que dar um guarda-roupa. Eu vi lá de guarda-roupa, tem uma parede lá, né? Tirar. Gente, olha o que eu achei. Isso aqui é uma... A casa da abelha. Onde a abelha morou um dia. Estava jogada ali. E eu achei interessante e peguei para ver. Mas não tem nada dentro. Nem abelha, logicamente. Nem formigas. Só para vocês verem como que é uma coisa engenhosa. Como que Deus trabalha? Coisa mais linda. As casinhas são sextavadas. Bom, meus amigos queridos,
Eu já coloquei a porta no lugar, juntamente com a Madalena. Ela não ficou perfeita porque a pessoa anterior que colocou esqueceu de um detalhe. Ele não mediu. Dá para vocês verem aí? Ele não mediu o batente em relação à largura da porta. Então a porta ela tem 60 centímetros e o batente tem 72. Como ele não mediu, ele não teve... Ou talvez também, né, gente? Eu não sei. Agora que eu tenho que pensar nisso. De repente, Dona Nelly conseguiu a porta depois, né? Que já tinha sentado o batente. Então, ficou esse vão aqui. O que vai acontecer? Agora eu vou ter que correr atrás de uma ripa, um sarrafo, para tentar tirar essa diferença. Mas primeiro eu vou almoçar, porque o velhinho aqui está com fome. Mas a porta já está colocada. Ok? Bom, vamos lá então.